comprou ovo de Páscoa, brinca com as coelhinhas. Olha que coelhinhas lindas, olha. Opa, chegou freguês. Quer brincar com elas? Não, pra brincar tem que comprar um ovinho de Páscoa. Já comprou dois? Pode levar as duas pra casa. Me devolve só amanhã, beleza? Então, menina, ele quer brincar com as coelhinhas. Então vamos lá. Pega aí. Aí, ó, que bonitinho. Uma coelhinha. Olha. Que faz que aqui. Aqui é coelhinha. Cuida direitinho. Qual coelhinha que você quer? Pô, vai embora, seu trouxa. Olha aí, promoção, hein? Compre ovo de Páscoa e brinque com as coelhinhas. Opa. Oi. Quer brincar com as coelhinhas? Olha aí, coelhinha rebolando pro menino lá, dançando pra ele dançar. Que acha? Páscoa que trazes pra mim. O que você acha? Que você achou? Um ovo, dois ovos. Menina, quer brincar com as coelhinhas? Vamos lá, pega aí. Aí, ó, que bonitinho. Uma coelhinha. Olha que bonitinho. Por quê? Não, aqui, ó. Também, cara. Para um pouquinho, o que você pensou, rapaz? Quero brincar com essas coelhinhas aí, mano. Com as duas? Eu vou mandar um jegue pra sua casa pra brincar com você, seu trouxa. Vai embora, bobo. Aê. Fala aí, João. Tudo bem, João? Aí, João, você sabe que eu e a Gabi somos promotoras, né? Promotora de confusão, João. Roda aí. Veja só. Eu tava passando ali e ficou olhando pra você assim. Você tem uma cara que gosta de aventura, não gosta, amiga? Você tem, amiga. Olha pra ele. Gosta fortão assim. Dependendo da aventura, né? Bebidinha, ar-condicionado. Ó, nós duas. Ó. 50, né, amigo? As duas 50. 50. Você tem cara que gosta, né? Tem. Esse tem cara de que... É, né? Ó. Guarda aí, amigo. Você não vai se arrepender. Você vai adorar, meu querido. Então, esse é o voucher aqui da nossa casa, do pub. Vai lá conhecer. Sua entrada já tá paga, viu? Você fala que falou com a Gabi Capaloma, tá bom? Que ele você vai ganhar a entrada, uma sua entrada já tá garantida. Você pode levar até sua namorada, uma namorada, um acompanhante. Não, então, o que você entendeu? Eu entendi que eu ia fazer um programa com vocês. Que programa, amigo? Falou de televisão, meu amor, então. É ali o pub, vai lá tomar uma bebidinha, tá bom? Foi um prazer. Já tá pago lá, tá? Só ir lá, a gente direto. Tá procurando outros aí. Tchau. Não. Me solta. Oxe, tá louco? Olá, tudo bem? Muito prazer, Paloma. E mais uma vez. Licença. Mais uma vez. Gabriela. Tem cara que gosta de aventura, né, Gabi? Você tem cara que gosta mesmo, hein? Topa uma aventura com a gente? Topo, sim. Conhecendo a sua casa? Topo, sim. Comigo, com ela? Topo. Então, você tem que pagar R$50. Paga adiantado pra gente. R$50, amigo. 50. Baratinho, ó. Duas mulheres dessa aqui? É. Senta aí, Gabriel. Você até sabia que a gente vinha aqui, é? Tá certinho aí. O que você tinha no bolso? Ó, isso daqui, ó, é pra você, um acompanhante. A gente inaugurou um pub lá, aí tem ar-condicionado, tem bebida, aí você vai se divertir. É onde nós trabalhamos ali, viu? A gente trabalha lá. Até mais tarde. É, então você vai se divertir muito, ter música ao vivo, tá bom? O que você pensou, amigo? Mas o que você pensou, meu amor? Mas lá é uma aventura, você vai adorar, você vai beber à vontade. Já tem até uma bebida paga pra você, ó. Tchau, foi um prazer. Obrigada. Não, que devolve o seu dinheiro. Te devolve o seu dinheiro, meu amor.